Alguém tem que trabalhar nisso aqui, né? Ah, claro. É, sai um pouquinho e depois. Bom dia, seu João. Fala, meus amigos, sejam muito bem-vindos ao canal Solto Fishing Brasil. Estamos na fazenda Campo Grande, aqui em Itaiópolis, próximo a Itaiópolis. Lugar muito legal para você vir fazer uma pescaria de traíra. Vocês vão ver o programa todo aí, ó. O alemão tá tirando o barco da água agora. A gente está terminando a pescaria, que foi muito legal. Aí, alemão. Esse é o Fábio, mais conhecido como o alemão da Tropical Frog. E como eu tava falando para vocês, um lugar muito bacana para vocês virem. Quiser montar um grupo e vir para cá de caiaque, quer trazer seu barquinho. O alemão tem esse barco aqui também, todo plataformado para pescar aqui. Então assim, é um lugar muito legal para você vir, trazer seu grupo. Principalmente o pessoal que gosta de pescar de caiaque, é um lugar muito legal para pescar de caiaque. Bastante traíra, um lugar bem desafiador para pescar. Tenho certeza que vocês vão gostar muito se virem pra cá, tá bom? Acompanha aí o programa. Carro todo sujo de barro. Mas acompanha aí que tá muito legal. Valeu! Opa! Ó! Aí, ó! Aí, galera, que ação linda, cara. Linda, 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 linda. Essa traíra veio junto com a vegetação, pessoal. Eu vi a balançada dela. Dei uma paradinha no zaruto, ela, pau, bateu em cheio, cara. Olha, a fisgada foi fiel, hein? Fisgada bonita. Aí, ó. Aí, ó. Aí, alemão. Show de bola. Trairinha pequena, galera, mas foi muita bonita a ação. E ação na superfície, pessoal, independente do tamanho do peixe, é gostoso, é bonito de ver. Já vou mostrar a isca, vamos já soltar essa belezinha, pequenininha. Mas onde tem pequena, tem grande, pode ter certeza. Vamos soltar ela aqui, ó. Aí, ó. Peguei aqui na zaruta, ó, vou mostrar essa aqui do alemão, que tá... A minha virou aqui, ó, fica mais fácil de mostrar pra vocês. Aí, ó. Isca zaruto. Pessoal, deixa eu até aproveitar para falar, esse tipo de isca frog aqui que eu gosto muito, isca que é um pouco mais compridinha, um pouco maior, elas arremessam muito bem e trabalham no nado de zara, tá? Eu gosto muito desse tipo de isca, esse tipo de frog aqui. Esse aqui é da Tropical Frogs, dá uma olhadinha no Instagram da Tropical, você vai ver vários modelos. Zaruto, sensacional, arremessa muito, como vocês viram, fisga muito bem. Vamos lá, vamos atrás de mais. Aí, alemão. É. Trabalha, bicho. Foi bonita a ação, hein? Exato. É, garoto. Bem. Esse é o padrão que nós queremos, alemão. Demorou. Tem muita traíra grande aqui. Tem, tem, cara. Apesar das pequenas não deixá-las aparecer. Olha aí, ó. Mas agora apareceu. Acho que eu te ajudo, alemão. Vou tirar esse peixe bonito aqui, ó. Tá bem fisgado. Quando pega na língua, é um abraço. Pera aí. Deixa eu fazer o serviço direito. Aí, ó. Não, rapaz. Toma que a filha é tua. Olha aí, esse aí é o padrão melhor já. É. Esse é o padrão que a gente procura, tá? Daí pra cima, pessoal. Aqui é um lugar que tem bastante peixe grande. A gente tá um dia... Até vocês podem ver, eu tô de casaco aqui, ó. Amanheceu gelado, choveu. É... O tempo tá bem estável, tá friozinho. Nós estamos em fevereiro e deve estar uns 18 graus, 20 graus. Era pra estar muito quente, né? Então tá um pouco mais difícil de pescar. Mas aí, ó. Tá aí, ó.
Então, para quem gosta da pescaria da traíra como a gente gosta de pescar nesse tipo de estrutura, onde você tem que procurar o peixe, ir batendo os pontinhos um por um. Todo lugar pode sair um peixe, porque a estrutura permite que o peixe esteja em todos os lugares. Então, é uma pescaria desafiadora. Para a gente que gosta de pescar traíra em locais naturais como esse, isso aqui é um prato cheio. Tá aí, ó. Vamos tirar uma foto, alemão, que essa aqui já vale uma foto para ti. Vai lá, alemão, quando quiser. Aí. Foi embora. Boa, alemão. Pessoal, então se você quiser conhecer aqui, cara, nós estamos pertinho de Itaiópolis, aqui em Santa Catarina, pertinho de Mafra, pertinho do Rio Negrinho, estrada boa para chegar, tudo certinho, um lugar bom para você ficar, tem lugar para acampar, tem lugar para dormir. Então se você quiser montar seu grupo de caiaque, tem barco se você quiser usar, monta sua galera e vem conhecer esse lugar. Para quem, como eu falo, para quem gosta de pescar em lugar natural, isso aqui é um prato cheio, galera. Todo ponto é ponto de pesca, então você vai explorando, procurando peixe. É muito bacana, a pescaria é muito legal. Beleza? Vamos lá. Tu vai ver, ela vai bater aqui encostado na macega. Como é que não ficou esse peixe? Ó. Aí, garoto! Travou. Venha. Aí. Aê, garoto! Bela traíra, galera! Show de bola! Nossa, peixe lindo, moçada! Aí, ó! Galera, a pescaria da traíra, ela é gostosa por vários motivos, mas o mais gostoso é a batida dela. A gente se emociona, fica muito feliz quando a gente consegue achar um peixe numa estrutura como essa, uma vegetação nativa, conseguir tirar um peixe desse. Olha aí, ó! Eu acho que tem mais alguns ali, tudo nesse padrão, porque bateu várias vezes. Aí, ó. Olha aí a zaruta aí, ó. Na boca da bicha. Coisa linda, hein? Bonito peixe. O tamanho, galera. A traíra é interessante essa pescaria, porque assim, ó. A gente já pegou peixe muito grande, né? O alemão também tá aqui, já pesca há muitos anos. E o tamanho não é tudo na pescaria da traíra. O gostoso é isso, é você achar o peixe, ter uma ação dele no meio da sujeira e você conseguir tirar. Isso é muito legal, tá? Não necessariamente precisa ser um... Olha aí o zaruto, ó. Não necessariamente precisa ser um peixe muito grande para te dar emoção. Porque a estrutura, o local, o jeito da pescaria deixa você mais eufórico do que necessariamente o tamanho do peixe. Claro que todo mundo busca o peixe grande, mas não necessariamente seja o peixe grande que faz a nossa pescaria. Falei demais, vamos tirar uma foto e vamos soltar ela. Boa, alemão, top! Boa, parabéns. Show! Aí, pessoal, já tiramos as fotos. Vamos soltar rapidinho ela aqui, ó. Vai, minha filha, que eu acho que tem outras lá. Mas primeiro, eu vou falar para vocês um pouquinho do material que a gente está usando nessa pescaria. Eu acabei de falar da estrutura, né, sobre a condição que a gente pesca. Por isso que a pescaria de traíra a gente faz com varas normalmente mais fortes do que o tamanho do peixe precisa. Eu estou utilizando aqui uma 17 libras 6.6, uma vara bastante longa, justamente para conseguir levantar o peixe. Essa aqui é a Hokkaido da Daisen. Alemão, tu deve estar usando o quê? 20, 25 libras? 25. Então, veja só, pessoal. A gente está usando varas que, por exemplo, a 25 tu poderia usar na Amazônia. Mas por que a gente usa esse tipo de vara e não uma 14, uma 12 libras, que seria mais apropriado para o tamanho do peixe? Por quê? A gente arremessa iscas normalmente um pouquinho mais pesadas, volumosas. Precisa trabalhar a isca no meio dessa estrutura e quando o peixe pega, pessoal, é braço, tem que tirar o peixe da estrutura. Porque se o peixe descer, a gente não consegue tirar. Então, por isso que a gente utiliza varas normalmente longas e varas normalmente acima de 17 libras, tá? Então, aqui a Hokkaido é uma vara que... atende muito bem esse tipo de pescaria. Você encontra lá na Chum Pesca, beleza? Bora lá, vamos atrás de mais. Vamos ver se aquela volta. Olha lá. Aí errou. Ui, jogou o frog pra cima, bicho. É boa ela, é, e ela tá lá, eu falei, não é a mesma. Não, não tá. Ela parou lá. Ai, foi muito para a direita, agora vai para a esquerda. Não tem problema. É boa aquela traíra, hein? Ó, mexeu de novo.
Não é a mesma. Essa é outra. Tenho certeza que essa é a que pulou antes. Aí, garoto! Moçada! Que cena linda, galera! Vem! Vem, menina! Aí, galera! Que pontinho, hein, alemão? É, aqui é top. Aí sim, olha aí, ó. Que cena linda, cara. Vem cá, garota. Bem o que eu imaginei, pessoal. Tem duas ou três traíras do mesmo porte ali. E saíram. Aí, ó. Olha aí de novo. Zaruto. Eu, particularmente, pessoal, gosto muito de cores escuras para frog, tá? Cada um tem sua preferência, mas eu, particularmente, cores escuras para mim são as principais. Deixa eu aproveitar aqui, ó. Fazer uma cena aqui para tirar uma foto. Show de bola. Já vamos tirar essa isca. Show de bola, pessoal. Já vamos tirar aqui. Linda, cara. Traíra linda. Bateu, errou, voltou. Vamos lá, garota. Vai, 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 vai. Tá querendo ir, então vai. Vamos seguir, pessoal, que tem mais uma ali que ela não saiu. Ela bateu duas vezes e não entrou. Vamos ver se a gente pega ela agora. Vamos lá. Ah, essa cena eu peguei inteira, alemão. Trabalha, bicha, que é boa, hein? Essa foi massa. Foi boa, hein? Yeah. No T-Frog? Na reality. Reality, é o menor, né? É o menor. É o T-Frog menor. Isso, é o mesmo shape, só menor, né? O pessoal pediu a T-Frog um pouquinho menor e a gente entrou com a reality. Aí, ó. Deixa eu desembolar ela aqui. Cor escura também. Será que achou a cor do peixe hoje? Bom demais, alemão. Vou tirar uma foto que essa tá bonita, hein, alemão? Lida com a bicha aí. Boa, ela bateu umas três vezes até ficar, rapaz. Vai lá. Foi embora. Mais uma. Mais uma pra conta. Valeu. Eu tenho isso gravado no YouTube, cara. Opa. Aô, e é boa, hein? E é boa, hein? Au, alemão! Que dó! Zaruto, né? Laza, era boa, cara. Era boa mesmo, cara. Elas estão aí, alemão. Elas estão aí. Eu achei que era Não, velho, era boa mesmo, alemão. Acabei não confirmando. Ó. Ah, perdeu. Era bem pequenota. Ó. Tá na boca, ó. Tá na boca. Aí, garota! Vem cá, Neniquinha! Soltou a pequinota! Ô, Zaruto! Rapaz, eu tava sentado, rapaz! A bicha velha bateu bonito. Ai, travou. Rapaz, e ela veio. Aí, moçada, ó. Carijosinha, hein? Rapaz, ela bateu duas vezes, cara. Ela deu uma pancada primeiro, errou. Não desistiu e bateu de novo. Aí, ó. Boa, rapaz. Show de bola. Olha aí, ó. A skin da Tropical Frog. Do excelentíssimo alemão que tá aí, ó, nos guiando hoje. Aí, ó, soltinha. Viu só, pessoal? Ela tava só colocadinha. Às vezes, se eu chegar, dar uma bambeada na linha, esse peixe podia ter soltado aí, ó. Trairinha pequena, mas muito valente. E a pancada foi bonita, hein? Vai lá, garota. Vai embora. Foi lá. Vamos lá. Vamos atrás de mais. Voltou? Aê, garoto. Aê, é a mesma? Será, alemão? Beleza. Opa. Parada. Melhorou um pouquinho. Que bonito. Bonita traíra mesmo, alemão. Não é grande, mas é. Não, perfeita, Bem né? pintada. Bem pintada. E que coloração dela, né? Show de bola. Trabalha ela aí, alemão, pra gente ver. Isso aí, pessoal, ó. Isso aqui é fazenda Campo Grande.
gente tá aqui pertinho de Itaiópolis, pertinho de Mafra, pertinho de Rio Negrinho. Um lugar fantástico para pescaria de traíra, uma estrutura única. Vou falar para vocês, tem de tudo aqui, tem pau, tem alga, tem Vitória Régia. Isso aqui se chama, será Vitória Régia ou outro nome? Cara, é Vitória Régia, né? Que o pessoal chama aí. Não sei se é a original, né? Olha, molhou a câmera. Aí, ó. Aí, ó, tá melhorando. Boa, alemão. Vamos aí. Vamos lá. Olha aí, que lugar lindo, pessoal. Se você quiser trazer seu grupo para pescar aqui, fala com o alemão. Top demais. Aí, ó. Aí, alemão. Boa, garoto. Aí, galera, mais uma. Parece um pouquinho melhor. Dá teu show, bicha velha. Aí, ó. Tome. É, o zaruto vermelho tá fazendo a diferença. Vai lá. Boa, alemão. Céu da boca. Aí, ó. É, essa é aquela clássica que não tem como sair, né? É, essa tá bem mais verde que aquela. Bem mais verde. Aquela tava preta, essa tá verde. É, realmente a coloração delas aqui é bem natural, né, Leon? Bem natural. E saudáveis, né? Tu vê, não tem uma mordida. Top. Coisa linda, hein? E é mais, como você falou, valente. Não, e na superfície... É. Todo tiro é tiro, né? Todo tiro é bonito. Na superfície é bom demais. Vambora. Aí, garoto. Aí. Galera, olha que legal essa traíra. Pequenininha, tá? Pequenininha. Mas o que foi bacana essa traíra? Ela bateu. Eu esperei ela botar na boca. Ela confirmou pra mim. Eu dei uma vibradinha na vara, ela vibrou. Eu fisguei ela. Pessoal, às vezes, isso é uma questão que você vai aprender com o tempo, tá? Não tem uma regra específica. Mas às vezes, a gente... tem a percepção de fisgar na hora. E às vezes a gente tem a percepção de esperar um pouquinho para fisgar. Isso com o tempo você vai pegar. Nesse caso aqui, eu esperei um pouquinho ela confirmar para mim que tava com a isca na boca. E aí eu dei a ferrada e foi certeiro. Deixa eu pegar um alicate aqui, porque com traíra não se brinca. Principalmente pequena, tá, pessoal? Elas são bem traiçoeiras. O nome já diz tudo, né? Vamos tirar aqui, ó. Aí, essa dificilmente escapava. A fisgada foi certeira. Naniquinha, naniquinha. Olha, eu falei? Elas são perigosas, hein? Pera aí. Pode continuar, alemão. Não precisa... Pera aí, íntegra. Vai na íntegra. Deixa eu só pegar ela aqui. Aí. Aí, pessoal. Vamos soltar ela aqui. Um dia das pequenas. Amanhã vai ser das grandes. Vocês vão ver. Vamos lá. Essa eu vi, alemão. Que loucura, né? Olha aí. Bonita cena, hein, alemão? Bonita, né? Bom demais. Aí, ó. Bonitinha, gorda. Pô, e do lado do barco, né? Show. Vamos, chama teu pai. Vê aqui atrás, rapaz. Aí, rapaz. Ai, soltou. Não foi por falta de fisgada, alemão, que a fisgada foi seca. Ai, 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 ai. Tu vê só, cara, ela veio de novo. Por essa vocês não esperavam, nem eu. Apesar que eu arremessei de novo porque eu chutei que ela ia vir. A bicha velha deu com vontade, cara. Dei azar de não tirar essa traíra, pessoal. Essa chaleira, tudo coisa que ia ficando velho. Vem pra cá. Minha mulher veio aqui e ela falou, ah, minha cabela, minha chaleira.
Fala, povo! Olha que lugar ajeitado aqui, meus queridos. A geleira do tempo do vô. Tomei um chima, agora tô tomando um camparizinho. Aí, ó, fogãozinho a lenha. Top, top, top. O alemão já fez a janta pra nós. Churrasqueira. Show de bola, cozinha toda montada. Ô, Fazenda Campo Grande, top demais aqui, pessoal. Quem quiser vir pra cá, só fala com o alemão. Curtir um lugar fenomenal, muita traíra, tá? Amanhã eu mostro pra vocês de dia, pra vocês verem coisa linda isso aqui.